Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! A ASMR de comida foi longe demais. Lá no canal do Felca, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Foi um dos membros do canal que me pediu, até peço desculpa pra esse membro específico, tá? Porque eu demorei pra trazer, eu acabei esquecendo de salvar aqui o vídeo, então desculpa aí, perdão, tá? E bora ver esse vídeo aqui naquele mesmo esquema, tá? Eu não lembro de ter visto esse vídeo ainda, pelo menos eu pesquisei aqui e eu não vi o meu nome aparecendo, né, junto a esse vídeo do Felca. Deve ser um vídeo mais ou menos antigo, então só bora acompanhar aqui esse ASMR de comida, naquele mesmo esquema, beleza? Com certeza. Você já vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou nova no canal. Sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? A Reiters, a poderosa Black Shark está aqui para vocês beijarem à vontade. Continue aí sentadinhos, me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão? Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, gua. Alexandre Nária. Que maneiro. A ASMR de comida tem que acabar. A ASMR já é bizarro e tem que acabar por si só. Agora, que isso? A ASMR de comida, não podemos permitir esse tipo de coisa na nossa vida. O diabo, minha gente, ele assume várias formas. Tamo rato! O que você acha que o ASMR dá sono? É pro pecado penetrar seu bumbum enquanto você dorme e te fazer um escravo. A ASMR é muito bom. Só que seria melhor se não existisse. Mukbang, que é a linguagem codificada que os Illuminati usam pra basicamente um ASMR de alguém comendo. Tem todo um universo assustador de mukbangs aí pelo mundo. E meu objetivo aqui é te ingressar porque eu tô sofrendo sozinho. E quero que você sofra junto. Por favor. É por egoísmo. Essa é uma técnica que eu costumo usar muito pra me sentir melhor. Fica aí a dica. Se você se sentir mal algum dia, deixe outra pessoa mal que você vai se sentir melhor. Agora eu entendi por que, que a pessoa me pediu pra assistir Boku no Pico e eu acabei assistindo. Porque ela queria que eu e todo mundo que assistiu junto sofresse. Obrigado, Felca. Agora tudo faz sentido na minha vida. Ah! Tenta usar essa técnica com moderação, porque uma hora alguém pode te matar. Antes de ver o bizarrão mesmo, eu fui pesquisar se tinha algum mukbanger. Sei lá se esse é o nome. Ai, se for, é bem esquisito. Brasileiro. Ah. E o que eu concluí nessa pesquisa, meus amigos? Ih, rapaz. É que eu não tinha que ter pesquisado. Eu tinha que estar, sei lá, lendo um livro, meditando, fazendo algo mais edificante. Apareceu um vídeo chamado Comendo uma Pizza Inteira Sozinho. A bochecha do bicho tá como? Convexa, parece uma cabeça de recém-nascido. Eu achava que mukbang tinha só fora do Brasil. Essa foi aí uma ingrata surpresa. Então, gente, é crucial se vocês deixarem um like pra eu saber se vocês estão, se vocês vão curtir esse conteúdo, né? Porque se vocês curtirem... Olha, na verdade ele só come a pizza inteira por 30 minutos, sem muito entretenimento, assim. Tá me deixando com vontade de comer pizza, na verdade. Eu também. Eu adoro pizza. Eu tava me divertindo muito ali, né? Eu só achei que eu me divertia mais assistindo os telecursos de marcenaria ensinando a fabricar criado mudo. Eu gosto desse cara, ele me passa uma energia positiva. Mas eu quero a coisa mais... Esse até que não foi... Pan, sabe? Uma coisa mais neurótica. O único canal dedicado só a mukbang que existe no Brasil é um canal chamado Duda Foods. Uma mulher que tá aí desbravando sozinha esse mercado gigantesco, né? Ela tem só 1.500 inscritos e tá todo dia lutando pra que a cultura mukbang viva. É uma guerreirinha da comida. E uma ganachezinha... Uma ganachezinha de chocolate. Parece com a minha roupa... Gente, mas tu viu? Ela ficou botando ali um negócio, pega um bagulho, ficou passando chocolate e... Tem que lavar a espada, mano, porra. Agora que a coisa começa a desandar de verdade. Hello.
Hello. How are my cutie cutes doing today? Como pode existir uma lagosta tão poderosa assim? Ooh-wee. Precisa fazer essa gemidinha. Esses barulhinhos de... Tá me lembrando uma coisa desagradável? Pra que isso, gente? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? É a maior putaria! Oh my god! Não, isso deve configurar algum crime, não é possível. A mina tá comendo Kraken. O único compromisso dessa mulher é comer da forma mais repulsiva possível. Ai. E ainda fazer gemido de sexo ainda. Não tô legal. Por algum motivo, que o mundo isso, do cara? Tem uma fixação por lagosta e caranguejo gigante. Ai, cara. Oh my god. Nossa. Não, eu acho melhor a gente, vamos pular. Agora vamos falar de coisa boa. Distúrbios alimentares. O mukbang não é uma brincadeira. O mukbang não pode ser subestimado. É um caminho muito perigoso. Meu Deus, é um caminho, cara, sem volta. Se aquele seu amigo esquisito vir com os papos de mukbang tentando te ingressar nesse mundo, ofereça a ele um abraço. Ele precisa muito. Esse é provavelmente um dos melhores canais da história da internet. Mano, enquanto esse daí eu vi o caso desse cara. Eu vi o caso desse cara desse homem pra fazer esse vídeo, eu ri até ficar desidratado. O que é tão engraçado nele é que ele não consegue lidar com o fato que existe comida. Existem vários meios de você saber que você deve parar de comer. Quando você tá saciado, sabe que não precisa mais comer. Quando você não tem fome, né, já se alimentou o suficiente. De todas as maneiras para saber que você deve parar de comer, definitivamente quando você tá comendo e te dá um crise de choro é a mais alarmante. Por que, gente? O cara faz uns vídeos chorando e comendo. O quão no fundo do poço você tem que estar pra gravar você chorando e comendo. É maravilhoso. Esse vídeo é um dos meus preferidos. O cara tá pelado, sentado com 20kg de pão na frente dele, chorando. Não precisamos entender o porquê ele tá chorando. Precisamos sentir, prisão de ventre. Precisamos apreciar o conjunto da obra. A arte é feita pra nós sentirmos com a alma. Esse pão, ele tá derretido? Que porra nesse de pão vídeo, é esse? Ele chamou um amigo dele pra comer junto com ele. Eu nunca vi o ditado, digas com quem andas que eu te direi quem és, fazer tanto sentido. O amigo dele já chegou exalando depressão pelos poros. O bichinho já chega todo torto, falando de uma parada super pesada, enquanto tem uma peça de Chester na frente deles. O cara fala que se ele tivesse uma doença, ele não iria querer ir no médico pra não lembrar da... Enfim, e daí os dois estão chorando. É uma coisa assim, a gente entra no mukbang pra se divertir e sai precisando de terapia. Nossa. Mas por que esses caras estão chorando, bicho? Acho que eles jogaram cebola nos olhos primeiro antes de começar. Os três estão chorando. O dono do canal, o amigo... E quem tá assistindo. E eu. Mano. Isso só para quando eles começam a deglutir. É assim que funciona o vício. É tão nojento ver as pessoas comendo assim, desse jeito, assim, de perto, sei lá. Toda a sua dor e tu só quer mais e mais. Toma cuidado, pessoal. Do nada aparece um pássaro comendo também. Parece que eu tô tendo acesso a um universo paralelo. A descrição desse vídeo tá escrito. Esse canal é family friendly, bom pra crianças de todas as idades. Não é não. Eu tenho medo. Até a próxima. Mano, aquela mulher... Cara, que surreal, mano. Que merda de vídeo é esse, cara? A mulher comendo um bagulho lá, com uma vez comendo um negócio normal. Não, ela...
Enfim, mano, coisa nojenta, cara. Puta que pariu. Eu acho que eu vou fazer um negócio desse um dia. Não, vou fazer, não, tô brincando, obrigado. Se eu fizer, eu vou fazer de pizza, mas eu vou comer a pizza mais, né? Um negócio mais bonitinho, né? Não vai ser esse negócio de. Adoro! Gente, enfim, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou deixar o link do Felca aqui na descrição do vídeo pra vocês ir lá deixar like e comentários para o cara voltar logo e trazer vídeos novos para nós, que a gente tá com saudade, tá ligado? E é isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido a minha doideira, tá? E quero deixar um agradecimento a vocês que são membros do canal, que têm apoiado o meu trabalho diretamente, me dando ânimo e forças para trazer vídeos todos os dias pra vocês, de segunda a sexta-feira, de 1 a 2 vídeos por dia, né? Talvez 2 vídeos, mas no momento só tá dando pra trazer 1 por dia, mas pelo menos tem, é isso, se contente. E é isso. E você que é inscrito no canal, que tem deixado seus compartilhamentos, comentários e, é claro, o likezão pro negão. Muito obrigado também, estão me dando um apoio para o garai. E a galera da Twitch, ó, 37 doidos agora me aturando aqui, com minhas doideiras aqui de a ASMR do Negão. Enfim, muito obrigado também por estarem me acompanhando ao vivo e a cores. Com um pouco branco. Ui. E é isso, vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Até a próxima e valeu! Preste atenção, terráqueos, aqui é o Babidi. Se inscreva no canal do Alexandre na área. Se não, vou mandar uma Jimbo comer você. Faz o que ele falou, porque senão eu vou comer você. Passou nem o Wi-Fi agora.